Beleza, galera? A gente está aqui hoje nas novas instalações da fábrica da Mecar, em Presidente Prudente, com o Robson. Beleza? E aí, gente, boa tarde, tudo jóia? Tamo aí, graças a Deus, né? Tamo aqui, pô. Num baita de um calor, 40 graus, sol pra caramba. E a gente veio conhecer aqui as novas instalações da fábrica da Mecar. O Neto vai fazer algumas imagens e a gente vai falando pra vocês aí do que se trata. Maravilha? Bom, é o começo de produção. Tá sempre aqui, que nem da outra vez que nós tivemos aqui. Nós fizemos um vídeo que tá na abertura do YouTube, mas só pra vocês entenderem aqui. Isso aqui, pra vocês terem uma ideia, é o carburador injetado, ainda sem os acabamentos. Tá? Olha aí como que ele é. Eu vou pedir pro Robson falar um pouquinho do processo rapidamente pro Neto. Vamos lá, então aqui a gente tá com o processo ainda bem rústico, ele acabou de sair da injetora. Então daqui ele vai pro processo ainda de limpeza, o primeiro processo de limpeza, que é para arrancar todas as rebarbas. Depois disso ele vai para a parte de furação, preparação, progressão, roscas e assim vai seguindo até para ele chegar no banho, preparação e montagem. Então aqui o material está bem rústico, mas a gente vai conseguir aí para vocês dar uma olhada mais ou menos por cima de como funciona. Aí é colocada essa caixa aí, o sanduichão, é injetado ali dentro, a liga metálica e sai ali, ó. Está um pouquinho quente, né? Ele passa o desmoldante ali novamente. Essas caixas esquisitas aqui são os negativos, né? É, por exemplo, assim. Aí ela é colocada na injetora. Entra o material aqui e é feita a basinha. A gente vai mostrar para vocês. Aqui também é uma parte da preparação, pessoal, que os meninos estão tirando a rebarba. Tá vendo, ó? Os carburadores aqui vêm direto da injetora e eles têm essas rebarbas aqui, ó. Então os meninos estão tirando, né? Essas rebarbas para deixar tudo certinho. Os meninos estão fazendo esse acabamento mais fino. Vamos lá, gente. Aqui são as nossas máquinas e os nossos torno e cabeçote suíço, que ele serve para preparar as peças para montar. Então aqui no caso, que nós estamos fazendo o pino que vai na cápsula desafogadora do CHT. Então a gente está aí fazendo toda essa preparação, então entendendo que não só a parte de corpo, mas toda a parte de usinagem, a parte que é feita de chaparia, tudo do carburador é feito aqui dentro da Mecar também. Ó, gente, essas chapinhas aí, elas são do corte a laser, tá? Então é feito o molde e a gente vai passar daqui um pouquinho pra lá, pra parte onde tá sendo feito o corte, na chapa. Então é colocada essa chapa por sucção aqui em cima, provavelmente. A máquina vai cortando conforme ela foi programada. Aqui também são CNCs, né? São tornos. Ó, todos programados. Eles vão fazendo. Aqui a gente tem todas essas furadeiras aqui. Tem o quê? Tem umas 100 furadeiras, 50? Qual tem? 535, para ser mais exato. 535 furadeiras. Pode prestar atenção que cada uma
tá de um jeito aqui, ó. Essa tá assim, assim, ó, angulada, assim. Uma broca pequena, broca isso, broca... Agora vamos perguntar pro Robson, pra que é isso aqui? Ô Robson, por que, que é tudo diferente as angulações ali? Então, Silvio, tudo é diferente porque é o seguinte, cada furadeira dessa, ele faz um único furo em cada carburador. Então, dizemos, cada mesa dessa que você tá vendo é um carburador, ou a tampa, ou o corpo, ou a base. E cada furadeira dessa, ele tá com a broca, com a medida de espessura, a altura, posição e ângulo correto para fazer aquele único furo. Então, por isso que aí a gente tem essa quantidade de furadeira. Porque cada furadeira dessa faz um único furo com todas as regulagens precisas para o carburador. Importante, galera, é o seguinte, vocês viram aqui, essas furadeiras dessa primeira mesa, elas não têm uma base embaixo, porque provavelmente nesse modelo não precisa de líquido refrigerante para poder fazer as furações. Aqui já é necessário, tá vendo? Então cada máquina, cada furadeira tem um líquido refrigerante para poder ser feito o furo sem danificar ou mudar a resistência do material. Então alguns têm, outros não. Então é por conta disso. Onde é feita a maior parte das partes de cano de entrada, prisioneiro, suporte, a porta marcalenta, a porta de V, válvula de aquecimento. Então todas as peças aqui ainda estão no cru. Para depois ele está sendo acabado e a gente está começando a preparar o carburador. Ele fica pré-furado para que depois a gente possa fazer a calibragem correta da entrada de combustível. Bom, galera, para quem tem curiosidade de saber como que funciona uma injetora, né? Essa daqui ela é uma injetora de plástico, na verdade. Mas funciona da mesma forma. É colocado o molde aqui dentro. Aí aqui tem todo o material que está sendo derretido ali numa temperatura certa. Ele vem quente para cá. Quando é ligada essa máquina, aquele sanduíche ali que são as formas, vem para cá. Esse bico com o material derretido, ele entra num buraquinho certo, que é o buraquinho central, e injeta sob pressão ali, certo? Quando abre o molde, cai a peça. As peças que estão aqui, provavelmente são as tampinhas de carburador, tá vendo? Aí elas caem pra cá. Pra quem tem curiosidade, porque normalmente quando a gente vê esses vídeos, eles estão com a porta fechada. Funciona somente com a porta fechada por conta de segurança, né? Ó, galera, aqui são as partes dos tornos, né? Cada torno tem um diferente. Tem alguns CNC, tem alguns tipos. Aqui é um 2. Aqui é um outro tipo de torno também. Ele provavelmente vai ser usado para fazer os furinhos da base ou então fazer o parafuso, né? A rosca da base. Essa parte já tá na parte da montagem já, galera. Então, cada etapa vai ter um processinho que a gente vai estar montando. Vai ficar sendo colocado aqui de entrada. Bom, galera, o Neto registrou bastante imagens para vocês aí. O outro vídeo que eu tenho da Mecar é da fábrica antiga. Essas são novas instalações, aonde está acontecendo um aperfeiçoamento ainda maior dos produtos. Estava aqui conversando com o Robson sobre as melhorias, né, correções e sempre melhores evoluções aí dos produtos da Mecar. Mas fala um pouquinho para a galera lá, Robson.
Então, a gente tá aí, Silvio, que a gente tava conversando, pegando as dicas de todo mundo, a gente procura isso, o Silvio que é sempre nosso parceiro aí, sempre tá com nós. Então, assim, a gente tá com um ambiente novo, legal, que você viu. A gente tá pegando as ideias que tá acontecendo, as melhorias que estamos acontecendo, e a gente tá aí. Devagar, a gente vai estar melhorando cada vez mais. O Silvio sempre tá aqui com as portas abertas para poder vir aqui, conversar com a gente, trazer as ideias, trazer as soluções aí pra gente poder estar junto trabalhando aí. Não, maravilha. Bom, a gente vai ficando por aqui com essa matéria para vocês. Espero que vocês tenham gostado aí das novas instalações da Mecar. Muita novidade. E quem sabe, eu vou encher daqui um tempinho aí o saco do Robson. Para de repente, um dia, quem sabe, fazer um sorteio de um carburador para um assinante do canal. O que você acha? Vamos conversar sim. Vamos fazer certinho. Mas, vamos dar sequência isso daí para a gente fazer um sorteio. Sortear um carburadorzinho da Mecar aí para um Felizardo. Não agora. Né? Vamos conversar, vamos bater papo aqui. Talvez aí, quem sabe, no ho-ho-ho, lá pra frente. Né? Chega lá. É isso aí. Valeu, então, Robson. Valeu, galera da Mecar. Tamo junto e tchau. Obrigado.